Então, bora a gente iniciar mais um. Sei lá o que que eu tô falando. Mas dessa vez eu vou trazer um minigame decente. Vou só trazer aquelas corridas. Aquelas corridas lá no céu, né, mano? E agora eu tô trazendo aqui. Mano, os caras tão me escutando, tô com uma vergonha. E hoje eu tô trazendo um minigame decente aqui. Que é uma batalhinha, né? De ficar matando os outros. Já matei um. Eu não sei. Eita, me dá colete. Eu esqueci já o nome do minigame. Mas eu acho que eu. Ai. Mas eu acho que algum. Morri. Eu acho que alguns de vocês já viram. E eu acabei de morrer. É. Ok, vamos lá. Vamos lá. Tem como eu subir aqui, mano? Não tem. Ok. Vai pra cá. Ai, eu vi um. Eu vi um passando. Eu vi um cara passando. Eu tô com vergonhinha. E com medinho também ao mesmo tempo. Sobe. Tá virando já a Death Runner. Eu tô pulando. Ai. Eu não sei qual equipe eu tô. Oito minutos de partida. Ok. Eu só tenho uma pistola AP. Eu acho que é assim. Aí, uma cabina. Me dá uma cabina. É uma cabina especial, ok. Matei. Ok, me dá vida. Que eu tô com pouca. Mentira, eu não tô com pouca nada. Eu tô com muita vida ainda. Sobe aqui. Ali. Sou exigente, quero vida. Mesmo com pouca. Dá essa moto aqui. Aí, tem um cara ali. Eu vi no mapa, não vi quem era, mas vi no mapa. Vamos virar. Pai, morri. Vai, renasce, velho. Mano, o cara passou ali com o Monster Truck, velho. Meu Deus do céu, mano. O cara passou com o Monster Truck. Oh my god, uma bazuca. É uma RPG. É uma RPG mesmo, mano. Consegui acertar. Uau. Conseguiu, hein, Murilo? Uau! Finalmente. Aí, ó. Peguei o Monster Truck, velho. Com uma metralhadora aqui, ó. Só me dá louca, tá morrendo. Não posso pegar um carro bom. Que vai todo mundo já me achar. Quando eu pego uma motinha, todo mundo me acha. Quando eu tô... Não quero nem falar mais nada, mano. Tô morrendo direto. Eu não sei nem se eu perco dinheiro. Eu não sei, cara. Realmente não sei se eu pego dinheiro jogando. Quanto dinheiro eu tenho, aliás? Milhão. Eu acho que eu perco dinheiro, sim. Tenho certeza que eu perco dinheiro. Eu acho que eu perco 1 milhão, mano. Quer dizer, eu acho que eu vou perder 1 milhão depois de jogar isso aqui. Ok. Pegar RPG. Vamos dar uma zoada. Vamos dar uma zoadinha, né, gente? É. Vai ter vingança. Pegar uma RPG. Explodir geral. Opa, beleza? Tchau. Essa não foi uma morte decente. Mas não foi. Eita, já tá explodindo as coisas, né? Eu complico as coisas, né, mano? Não era pra eu ter usado RPG. Sou bem burro. Burro! Que é isso daqui? Oh my god! Ah, não era. Não era o que eu tô pensando! Morreu! Consegui matar sem levar dano. Decente, né? Você que eu sou, você é bem decente. Ganhei dinheirinho! Ganhei! Agora não aparece, eu acho que não. Pega o Monster Truck. Bora! Bora agora explodir geral, tá ligado? Bora, explodir geral, tá ligado? Como é que atira no Monster Truck? Quem atira? Ah, tá atirando. Tava sem balinha. Coletinho. Tipo, eu só matei o cara uma vez, ele me matou duas. Ai, meu Deus, eu sou muito burro, velho. Eu sempre nasço com... Tô nascendo só com pistola, AP. Apelona. Ai! Que burro! Retardado. Oh, nossa, você quase cai nisso. Você é espertaço.
Quem tá com moto voadora aqui? Tá explodindo tudo geral. Mano. Ai. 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 Ai, ai, ai. Ficou dodói. Ficou dodói. Que... Mano, os caras spawnam. Quando eles morrem, eles spawnam o quê? O quê? 4 minutos. Não ligo. Caguei. Vai. Sobe. Retardado. Meu personagem é meio burro, né? Não me diga, sério? Ninguém sabia. É, você é bem burro. Você não consegue subir uma escada. Isso. Isso. Agora vai ser parkour, mano. Não é nem mais vídeo de porra dali, tiroteio. É, agora parkour. Parkour! Caiu no trilho, caiu no pior lugar que pode se cair. Quando você está no metrô, você não pode ir. Vai virar também agora educação. Agora tô querendo aqui educar filho, aí não sou criança. Mano. Ai, meu Deus, me dá balinha, vai, me dá balinha, viu? Essa arma aqui parece Nerf, né, daquelas caras. Mas Nerf é caro, não posso nem falar nada. Eu só tenho uma Nerf, que tristeza. Olha, eu dei um tiro na cabeça dele, como é que ele não morreu? Hã? Como é que ele não morreu? Mano, que arma... Que arma é essa que vocês estão usando? Mata de... Mano, me mata, 3 tiros me mata. O meu tem que dar 4 bilhões pra matar. Oh, tem uma granada aqui. Aqui, peguei a granada invisível. Vai, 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 vai. Caraca, eu matei o cara e o cara me matou ao mesmo tempo. Eu que sou noob mesmo, então. Tem que acertar a cabecinha. Ok. Ah, não, não, não. Caraca, 3 tiros mesmo. 3 tiros mesmo, mano. Tava errado, não. Não. Morre. Murilo, você acabou de nascer. Se tu morrer, pelo menos matar um. Já matou um. Que agora você pode morrer, mano. Isso, só falar. Só falar. Isso. Eu já tem um Monster Truck aqui, né? Isso, vai, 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 vai. Não, não, não. Eu quero essa arma. Eu quero essa arma. Eu quero essa arma. Yes. Pum! Mano. Matei o cara, ele me matou. Que tristeza. Mano, eu não sei nem o que eu tô fazendo mais. Mano, que tristeza, viu? Tem um colete aqui. Ali, tô vendo. Meu Deus do céu, tem uma sniper aqui. Tem uma sniper nesse minigame, né, mano? Meu Deus, me poupe, velho. Vai, 2 minutos de partida. Já tem 8, já vai ficar, já tem 6 minutos o vídeo. Quer ver? Quer ver que eu tô certo, Kevin? Não. Ok. Vida? Não. Oh, my God. O colete não vem em mim, né? É, mano. Quando eu vejo um vídeo de alguém conseguindo uma das melhores skins de um jogo, eu consigo também. Mas não aparece. Aí pro cara aparece, tipo uns espinhão. Pra mim parece que eu sou um bosta mesmo. Porque não aparece. Só muda a cor do bicho. Mas eu ainda sou um bosta. Oitavo. 8 minutos. Que tristeza. Mas eu gostei. Já tava jogando isso mesmo. Gostei. Vamos pra próxima. Ei, tirei uma pistolaça aqui da mão. Começou. Agora é tiroteio na mansão. Eu sei lá o que que é, mas deve ser uma mansão. E agora é equipe. Agora é equipe. Eu tô com uma pistola de combate. Eu não queria estar com essa arma. Pô, nem pra nascer com uma metralhadora, uma arma decente, né, mano? Tem que se nascer com a arma bosta. Olha lá, olha lá, olha lá, já mataram, roubaram minha kill. Ai, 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 morri. Mano, eu sou muito burro, né, mano? Mas eu sou um retardado mental, viu? Aí depois você perde dinheiro, a culpa é de quem? Minha mesmo, não posso nem falar nada. Caraca, cara, o cara tá com um Monster Truck ali. Ah, tá, ainda bem que não é um player. Vamos matar as pessoas em vez dos caras? É legal, não é não. Por favor, não faço isso. O cara tem uma arma gigante. O cara tem uma arma gigante, eu tenho uma arminha
que parece... Ah, me atropelou, filho de uma égua. Vai morrer agora. Toma. Aprender agora. Um tiro no braço aí. Quem morre com um tiro no braço, velho? Ai. Tá, não posso nem subir. Um negócio, o cara acho que já quer me matar, mano. Que tristeza, velho. Posso nem viver minha vida nesse jogo, velho. Todo mundo quer me matar. Claro que nessa farm fica matando os outros. Claro que todo mundo quer te matar. Mentira, fica jogando só mesmo. É só mesmo, é. É, fica atropelando os outros. Os boot, pelo menos. Mano. Pá. Onde é que eu pego a arma? Onde que eu pego a arma grande, mano? Eu só tenho uma arminha pequena, cara. Muito triste. Eita, eu tenho uma granada. Eu não sei onde é que eu peguei uma granada, mas eu peguei uma granada. Ah, entendeu? Só tem pistolinha. Só tem pistolinha. Entendeu? A piada, Irineu. Ou... Uma Uzi, finalmente uma arma decente. É uma micro SMG. Esse, isso, SMG. Ai, tá bom, eu me rendo, eu me rendo. Ah não, mano, agora eu vou nascer aqui, os caras vão aqui. Ah não, ah, nasci sim. Tá nascendo aqui na plantação de fazenda. Eu não sei mais onde é que tá. Caraca, por que você tá com a pistola? Ah, entendi, que só tem 16 balas. Você me ferra, viu? Vocês estão me ouvindo? Com certeza. Não? Ah, que monster. Olha só. Vai embora, vai embora. Ó, ó, ó. Eu queria pegar o monster truck. Da próxima eu vou pegar. Ah, mano. Que tristeza. Não me atropela. Obrigado. Muito gentil você. Viu, tem que ser igual os caras do Monster Truck. Monster Truck, isso. Certinho. Sabe interpretar as palavras direitinho, né? O que você tá fazendo aí parado? Virou uma estátua. Saktum. Não, não, não. Tem carro aqui, eu nem percebi que dava pra dirigir, né? Vamos pegar essa van aqui, ó. Eu queria o Monster Truck. Eu não vou parar de falar Monster Truck. Porque eu quero mesmo. Simplesmente. Não ligo. Ali. Dá colete, mano. Que colete é importante. Ah, velho. Não, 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 não. Na frente do colete. Eu tô tão feliz, cara, de tá morrendo toda hora, cara. É muito legal. Só que não, mano. Muito legal, né? Oh, tem um Dodge aqui, velho. Tem um Dodge aqui. Ai, ai, ai. Não. Deixa eu dirigir um carro simples, cara. Eu não vou nem renascer rápido. Vou ficar aqui. Só nessa tela mesmo que eu morri. Tá, não pode mais ficar nessa tela. Morreu. Vou levar a decência agora. Olha. Ok. Ok, finalmente. Vocês só colocam inscrito pro canal, né, mano? 120 agora? Pra eu poder logo me ferrar, mano, e construir as coisas. Só pra isso você se inscreve, né? É o Felin se livrou de você, tá bom. Ô, Felin, mil desculpes. Por favor, pra cara, para de me matar, não te fiz nada, mano. Eu só tô tentando matar sua equipe, não é nada demais. É, não consigo matar ninguém da sua equipe, eu sou bem bosta. Matei um da sua equipe. Vou matar você, Félix. Não vou nada. Não vou conseguir mesmo. Matei outra da sua equipe, ó. Ai, tá bom, Félix. É brincadeira. Matei o Félix. Cara, que eu matei três de seguidos. Nossa. Mas vai morrer agora. Matei? Como assim? Tá, agora foge. Que tem kit médico aqui. Olha, gente, como é que o jogo é gentil comigo. E aí, Félix? Beleza, morreu. E agora quem vai morrer sou eu. O cara apareceu na minha... Eu matei esse cara uma vez. E ele matou 7. Que tristeza, viu? Viu? Que tristeza. Olha, eu não queria ser o dono dessa mansão. Porque ele tá bem ferrado, viu? Tá cheio de furinho de tiro. E tem muito sanguinho, ó.
Tá tudo explodido. Também dono da mansão, isso não é nem uma mansão, né? Que pra ter tanto carro é rico. É riquíssimo, ó, bilionário. Mas nem pra ter carro decente, né? Quem tem mansão, filho, sempre tem um carrinho bom, né? Eu moro em um prédio simples. Mentira. Ai, mano. O que que eu tava mirando, mano? Tava mirando um coelho? Tava mirando o quê? Uma pessoa? Olha lá, lá, um inimigo. Toma um tiro, toma mais tiro. Pra aprender a não desrespeitar mais o papai. Pra você aprender a não mais morrer. A não desrespeitar o papai. Porque o papai, ele é burro. E sempre morre. E toma mais tiro. Caraca, mano, é a pior lição. Não faço essa lição. Fica matando... É minigame, GTA é um negócio bruto, entendeu? GTA tem uns probleminhas, entendeu? Entendeu? As pessoas que criam os minigames tem um probleminha. Menos aquela rock que tem que coloca Death Run, que quando coloca Death Run, eu tento jogar 100 mil vezes, mas não consigo, nem consigo nem entrar no jogo. Porque eu nunca achei, não sei como é que joga Death Run. Eu sou um bosta, viu? Não sei nem como é que joga. Death Run. Ai, velho! Ai! Gente, mas eu não tô fazendo nada, só tô andando. Tá, pelo menos tá empatado com esse cara aí, velho. Para acabar essa partida, nós vamos encerrar o vídeo. Por quê? Porque eu quero e o canal é meu. Eu só peguei uma balinha. Vocês estão vendo? Cara, os caras. Mano, a gente já vai perder. Já tô sentindo isso que a gente vai perder. A gente vai perder, velho. A gente vai perder. Não me diga novidade. Você sempre perde, né? Sua equipe só perde por causa que você está na equipe, não é? É. Qual é o problema? Que você perde, entendeu? Esse que é o problema. Porque você perde. Perde. Meu personagem está me imitando. Para de me imitar, ô. Idiota, para de me imitar. Você nem tem dente branco. Tem sim. Melhor do que o meu. Eu consegui bater. Mano, que? What the heck? Mano, eu não entendi, foi nada. Toma tiro na cabeça. Um tiro na cabeça, um morreu. Mas essa morte foi bruta. Foi bruto. Mano, por que a tela tá assim? Tá ruim. Mano, a tela tá uma bosta, velho. Que eu fiz pra essa... Mano, agora é a tela que quer se vingar. é que o meu PS4 não tá mais me aguentando. Eu tô dando tiro em tudo que eu vejo pela frente. Simplesmente tudo. Não. Felin, por favor, me dê uma chance para te explicar que eu só quero te matar logo pra ganhar. E a explicação, Felin, é te matando mesmo, porque o jogo é pra matar os outros. GTA tem problema. Nem o GTA, né? O problema é quem cria o jogo. Ó, tomei um banho. Tô tomando banho, ninguém vem aqui. Já vieram, mas foi inimigo, tá tudo bem. Inimigos, não sei que inimigo ver, mas perdi, parabéns. Mas bom, gente, esse foi mais um mini jogo aqui, nosso primeiro mini jogo, na verdade, não sei nem porque só foi corrida, maluco. Bom, gente, espero que vocês gostem e tal.